E a quarta semana, né, governo Timor-Leste e o ministro de Negócios Estrangeiros na cooperação Adalziza Magno assina acordo com o governo Austrália, o embaixador Austrália e Timor-Leste Peter Robert. O acordo, né, ato facilita movimento aéreo, hodi bele tula pasajeiru, ekipamentu saude no mosa san siraselu, rute Australia-Dili Timor Leste. Ministro de Negócios Estrangeiros na cooperação Adalziza Magno Hateten, acordo, né, passo importante no significativo Tebes e a história cooperação país ruane e a área conexão aéreo. Vadira ne bem mais a potencial de devas a partilha, ba oportunidade para desenvolvimento, ba promoção, ba comércio, cooperação e a aspecto barbara ne bem mais a sei lorita para tudo aqui a tornamos perfeita prosperidade na consolida. Emma linha relação. Que nem é importante ter pego, estava em Tina Barra Nelara, toda a tele cata conexão, né? Contra o Grupo Austrália, o último que é Timor, né? Muito especial, desde o tempo Barra Nelara. E da Nemos, e da Vila Jare cata, e da Vila Vila Sai Dala, e da Lais, para a mobilidade, do Si Sassar, Osta, nós trabalhadores Xira, vamos a tuhadia infraestrutura e da casa especial né para infraestrutura para transporte e intercomunicação de língua conectividade minha e aí em nome do governo democrático Timor Leste ao hacar a reconhece esforço toma também o governo Austrália ao desde o início. Ne vem acá conclui uma série de obrigação e a ratificação, processo de ratificação de outubro de 2019, a sua investidora tem que bajar, porque a negociação é quase leva tempo e nessa valor é ser lugar. Mas o ex-ministro Hernández, o senhor ex-investidor Peter, assina e já 2017. Embaixador Austrália e Timor-Leste, Peter Robert Hateten, acordo na realização do compromisso australiano mais Timor-Leste e a conexão aérea. O diálogo deve continuar e deve finalizar o acordo deve adequado a seguro o modelo residido no mundo depois de coronavírus, no seu benefício Timor-Leste e o resultado do desenvolvimento econômico. Australia no Timor Leste é conexão histórico barra e aviação da Síria. Campanha aérea australiana, quantas, nem é baxe semu tun tan e a dívida de ener, semu de holoque a Timor português, antes e a início fundo mundial da LUC. Finalmente, diplomata australiano de holoque destacado e a Timor Leste, o movimento aéreo né, belemos contribui desenvolvimento Timor-Leste e aspecto e oin no reforça relação amizade nebe forte tebes entre Austrália e Timor-Leste. A foi assina acordo de cooperação, governo Austrália mos continua a ajuda vacina AstraZeneca 12 Rihun Ruanulu mai Timor-Leste. E Fizene Babo, Lamberto da Silva, Ziemen.